Você é o Medjay de Siwa? Pelo que sei, os Medjay deveriam proteger o faraó, não é? Eu não sirvo a faraó nenhum. Está vendo isso? Eu sei ler o meu nome, né? Vamos achar você. Cuidado ao dormir. Vamos te pegar! Dormir? Eu não durmo. Eu só espero. Nas sombras. Vou matar todos vocês! Todos os que respiraram o ar de Siwa naquele dia! Você matou meu mestre e me abandonou à morte! Isso foi um erro! Seu mestre era um assassino! Vou tirar a sua vida. Eu jurei ser o protetor dele! É uma... uma questão de honra! Eu sou o Medjay de Siwa! Então você é um oponente digno! Você é ágil, Medjay! Mas eu sou poderoso! Será um orgulho ter um... Este lugar será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua. Aceito uma trégua. Você não é o que jurei matar. Questão de honra. Essa é uma luta até a morte. Que seja. Te aguarda. Nek, não tem saída. Não tem apoio. Preciso achar o caminho para outra sala.